Celtic Brasil, José Roberto Reynoso Fernández Filho. Na pista número 11 da ordem, conjunto do Brasil. José Roberto Reynoso com o Santiago Rosebud. Vem para a sua apresentação. Parte final. Ah! No último obstáculo, Ivo. Quatro faltas por points para o número 11, Santiago Rosbal e José Roberto Reynoso Fernández. No último obstáculo, quatro faltas. Tempo do tempo. Resultado para o conjunto do Brasil. Em la pista número 12, BM Armagnac, apresentado por o senhor Fernando Bedoya de Bolívia, em Terre. Na marcha, representa em Bolívia, Fernando Bedoya de Paz. José Roberto Reynoso, Santiago Rosebud. Na tela do Canal Olímpico do Brasil, estamos na torcida. Passou! Para os últimos. Reta final. Agora as cataratas. Passou! Apresentação espetacular! Arrancando aplausos da torcida presente no Clube Hípico. E abrindo um largo sorriso o José Roberto Reynoso.
77,80. Agora talvez a apresentação mais aplaudida e aqui.